Olá, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Hoje o vídeo tá super legal. Eu trouxe essa máscara aqui para fazer resenha da L'Oréal, que é a Cor Expression. Se eu falei errado aí, me desculpe, gente, mas eu não sei pronunciar em inglês. E eu vim trazer a resenha desse produtinho que eu achei dele no meu cabelo, né? Vocês sabem que meu cabelo é um cabelo fino, que a raiz oleosa e as pontas são secas. Ele especificamente é para cabelos crespos e cacheados, danificados e ressecados. Eu comprei uma linha em uma loja, acho que foi da Red, se eu não me engano, e aí veio uma amostra dessa máscara. E quando eu passei no meu cabelo, fiquei super surpreendida e resolvi comprar ela. Não deu para comprar o kit todo, porque ela é carinha, mas a hidratação dela eu comprei. E vamos lá para a aplicação. Tô mostrando aqui meu cabelo sujo, como é que tá, com a raiz bem oleosa, tá com bastante frizz. E aí eu vou começar lavando com esse shampoo aqui da OX, que eu comprei. Tenho gostado bastante dele, ainda mais quando meu cabelo tá bastante oleoso, porque ele limpa bastante os fios. E aí eu comecei aplicando ele, é um shampoo perolado, mas eu não sinto que ele é tão nutritivo como diz. Eu sinto ele lavar bastante, deixar meu cabelo bem limpo, mas eu não sinto ele hidratante. Pelo contrário, ele trava um pouquinho meu cabelo na hora de pentear, porque ele limpa bastante. Mas eu gosto muito desse shampoo, o cheiro dele é incrível. É maravilhoso, se vocês puderem comprar, compre, porque ele é bom. E tô aqui passando mais uma segunda vez, né? Porque meu couro cabeludo tá bem oleoso. Vocês viram aí que não espumou nadinha na primeira aplicação. Normalmente eu passo de 2 a 3 vezes. Nesse caso aí eu passei 2 vezes porque ele realmente limpa bastante. Vocês viram que eu só levei a espuma para as pontas, isso também é muito importante para poder não ressecar os fios, ainda mais que a minha raiz é oleosa e o comprimento é ressecado. Não tá tão mais ressecado porque eu venho hidratando bastante. E agora eu vou aplicar essa hidratação, né, da L'Oréal. Aí eu tô abrindo. O cheiro dela é maravilhoso, parece um perfume. Só é um pouco molenga. Eu fiquei até com medo de mostrar pra vocês. Aí eu mostrando pra vocês como ela é molenga. Porque da outra vez que eu gravei vídeo, acabei derramando um pouco de hidratação. E dessa vez eu tomei cuidado. Aí eu tô passando pelo comprimento. Já tô penteando pra poder a hidratação penetrar nos fios. Isso é muito importante, você desembaraçar o seu cabelo na hora que você hidratar. E aí eu tô penteando ele com bastante cuidado, porque meu cabelo é fino e quebra com muita facilidade, embaraça também com muita facilidade. Mas essa hidratação, ela deixa o cabelo bem derretido. E aí eu já fui luvando todo o cabelo, que isso também é muito importante na hora de hidratar. Prendi aí o cabelo e esperei 10 minutos, porque ele age por 10 minutos. E aí agora já deu tempo de ação e vou enxaguar o meu cabelo. E como vocês podem ver, meu cabelo tá desmaiado, bem alinhado. Dá pra ver já o brilho, né, que ele deixa. E agora eu tô aí secando meu cabelo depois que eu lavei. Tô tirando o excesso de água que fica nos fios e aplicando esse protetor térmico que eu gosto bastante. E agora eu vou desembaraçar os fios. E olha como o pente entra com muita facilidade. Sim, gente, o cabelo fica derretido, maravilhoso. Vocês podem estar vendo como é bem facilzinho de desembaraçar o cabelo. E olha esse brilho. Eu cheguei até mais perto para vocês verem o brilho que essa hidratação deixa. Gente, voltei aqui para mostrar para vocês o resultado do meu cabelo seco naturalmente. Vocês sabem que eu sempre gosto de mostrar tanto ele naturalmente. E esse é o resultado. Sem palavras, né, gente? Dá pra ver aí como ele tá super nutrido e hidratado. Agora eu vou mostrar de costa para vocês. Primeiramente, eu vou falar um pouquinho sobre ela, tá bom? Vou pegar aqui o meu rascunho para não falar nada errado para vocês.
Olha, essa máscara é recomendada para cabelos muito ressecados e danificados. Uma fórmula amanteigada, rica e difusão suave que envolve os cabelos para garantir uma hidratação intensa. É altamente concentrado com glicerina 3%. É, promovendo muita hidratação aos fios. Ela também contém semente de hibisco, que é uma fonte rica de aminoácidos e vitaminas, que irão revitalizar e proteger os fios. Como eu já falei, ela é indicada para cabelos cacheados, mas eu mesmo assim quis comprar, porque quando eu passei e vi o efeito dela no meu cabelo, eu gostei bastante. Gente, primeiro, eu vou falar um pouquinho da embalagem, né? A mesma embalagem de uma que eu gravei aqui, como eu já falei para vocês, da Prolong. Acho que ainda não falei para vocês, mas eu gravei, tá aqui no YouTube. E a embalagem é essa, uma embalagem bem prática, fecha super bem. E o cheiro é assim, você cheira ela tem um cheirinho meio estranho, mas quando você passa no cabelo, o cabelo fica super perfumado. Ela é uma das mais cheirosas que eu já usei até hoje da L'Oréal e eu gosto bastante. A consistência dela não vou virar muito porque é muito molenga. Acho que é um dos pontos negativos que eu achei da desidratação da L'Oréal, como eu nunca tinha usado antes, é a consistência. Ela é muito fininha, molenga, tem que ter bastante cuidado para você não derramar. E se ela cair no chão com essa tampa aberta, adeus essa hidratação, porque quase esses dias eu quase perco uma hidratação dela, da linha da L'Oréal, por conta disso. Então é um ponto negativo. Mas como eu sempre venho falando, não quer dizer que ela seja uma hidratação um pouco mais, né? Não é aquela hidratação que você vira o pote e ele não caia, mas ela cumpre bastante com o papel dela, independente disso. Então, o resultado dela no meu cabelo, eu vou estar deixando para vocês aqui. Foi maravilhoso. Ela hidrata bastante. Eu colocarei ela como nutritiva, porque eu achei ela dar um efeito muito nutritivo no meu cabelo. Ela sela bastante as cutículas, o cabelo fica totalmente sem frizz. É uma das minhas máscaras preferidas, sério mesmo. Para você aí que tem cabelo danificado, cabelo bastante ressecado, gente, isso aqui é um verdadeiro milagre para cabelos ressecados. Então, por isso que é bastante indicado para cabelos. Ela é, claro, indicada não. Ela é para cabelos cacheados e crespos. E eu acabei usando no meu cabelo que tem progressiva e eu amei, sério. Minhas pontas, ó, bem hidratadas. E eu tenho gostado bastante dessa máscara. Ela fica agindo no cabelo por 10 minutos. Isso, gente, é isso que eu tenho para dizer para vocês sobre essa máscara. Eu amei, super indico. O cabelo fica bastante maravilhoso. E essa foi a resenha de hoje dessa máscara da L'Oréal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.